Pessoal, beleza? Vou fazer um vídeo para vocês aqui, mostrar aqui a novidade que vocês viram aí na minha horta. Aqui é uns pés de pimentão, ali couve, bastante couve, alface, o pessoal conhece. E quem é que conhece essa verdura aqui, ó? Eu conheço como acelga, uns chamam de couve chinesa, né? Aquela boba d'água. Mas eu quero mostrar para vocês aqui, ó, nesse pé de Orapronobis, tá vendo? Imenso. É um ninho de sabiá laranjeira. Mas antes de nós virmos aí, puxa a vinheta, por favor. Aí, pessoal, olha, vocês vão tentar ir lá, só que, pessoal, vou devagar, porque o Orapronobis, para quem conhece aí, esse aqui é um pé de carambola, aqui, ó, grande, aquela carambola docinha, híbrida, me parece. Aqui, ó, o Orapronobis, ele é cheio de espinha. Quem conhece aí sabe que o Orapronobis não brinca não, ó, tem espinho para lá e para cá. Aí tinha 3 ovinhos, olha o ninho. Olha o ninho. E vou tentar levar o celular lá para poder ver o que tem. Tinha 3 ovinhos. E vamos ver agora se já tirou. Se ainda não tirou. Como é que está? Vamos lá ver. É difícil aqui para ver. Olha aí. Olha, pessoal. Agora voltando. Aqui é muito difícil, por causa do Orapronobis tem muito espinho. Olha pra vocês verem. Mas parece que ainda tem ovinhos. Olha ela cantando, ó. Tá cantando ali. Mandioca. Isso. Beleza, pessoal? Aí vai acompanhar até os filhotinhos tirar e eu fazer outro vídeo pra vocês, beleza? Até mais, pessoal. Até o próximo vídeo.